Olá, boa tarde. Vamos aqui revisar nossa aula dessa terça-feira, porque hoje nós fizemos a nossa atividade da página 11, onde lá fala sobre os instrumentos musicais que cada personagem da história, o lobo, o Pedro e o lobo, utilizam. Então nós destacamos do anexo 4 da página 11 e colamos cada personagem no seu instrumento musical. Essa foi a atividade da nossa apostila de hoje, dessa terça-feira. E antes nós fizemos a leitura dos numerais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Para fechar a nossa aula, nós também revisamos as letrinhas do alfabeto estudado, a vogal A, a consoante B, a consoante C e a sua família silábica. E hoje fizemos uma atividade super mega interessante, que foi a fogueira de São João. E cantamos a musiquinha também, Pula Pula Pipoquinha. Beijos e até sexta!